cidade eles fazem sucesso, destacam-se e impressionam com seus talentos. Na música, no esporte, nas passarelas. Em especial, o Dia das Crianças, o programa Bem Mais vai entrevistar de alguns desses mini talentos aqui da nossa região. E hoje, no estúdio, eu vou conversar com eles. O mini cantor sertanejo, o Henry Rames, a mini Miss Emily Martins e o piloto de velocross, Anthony Gervais. E para começar esse bate-papo, eu vou falar com meu amiguinho, o Henry. O Henry, que tem 8 anos de idade, começou a cantar com 4. Faz aulas de canto, bateria, violão e musicalização. Já apresentou com grandes nomes da música sertaneja, como Lucas Lucco, Taeme Thiago, Marcos Ibellucci, Fernando Sorocaba, entre outros. Henry, obrigado por você ter vindo aqui no nosso programa. Henry, fala pra gente, como que é você ser um mini cantor sertanejo? Como que começou essa vontade de cantar e cantar música sertaneja? Desde os 4 aninhos de idade, eu comecei a cantar as músicas do Fernando Sorocaba, ouvindo DVD deles, fingindo que eu sou Sorocaba e Fernando na mesma hora. Daí, até que a minha mãe levou pra eu conhecer o Sorocaba na rádio. Daí depois eu conheci o Fernando no primeiro show que eu fui deles. Daí eu fui indo, eles contaram para outros cantores, daí eu fui conhecendo outros. Daí eles contaram pros outros, daí eu fui conhecendo. Eu vi que você tem um grande amigão que vive postando fotos suas no Instagram. Me conta como é que é ser amigo do Lucas Lucco. É uma emoção muito grande ser amigo dele. Ele é o meu fã número 1. E eu também gosto dele, né? Eu amo muito ele. Ele é o teu cantor preferido? É. Mesmo você tendo começado a imitar o Sorocaba, você gosta mais do Lucas Lucco. Uhum. E quem mais, assim, que você já cantou junto, assim, que você lembra que foi um momento bem especial pra você? Posso falar dois? Pode falar. Lucas Lucco e Fernando Sorocaba. É. Você também cantou com Michel Teló num show que teve grande aqui no estado, na cidade de Brusque, e você subiu ao palco e tinha milhares de pessoas te assistindo. Tu não fica com vergonha, porque você dança, rebola, daqui a pouco ele vai fazer a apresentação pra gente. Não fica com vergonha, não fica tímido? Não. Não? Porque o Henry é um menino muito quietinho. Ele chegou aqui no estúdio, ele tá super quieto. Mas quando ele tá no palco, ele se destaca, ele dança. Como é que é isso? Baixa o espírito do Sorocaba em você? Uhum. E na escola, como é que é? Consegue acompanhar certinho os estudos ou a carreira acaba atrapalhando um pouco a escola? Não, consigo acompanhar. Tem que estudar, né? Henry, tu vai cantar um pedacinho de uma música pra gente? Sim. Qual música você vai cantar? Tá rodada. Tá rodada? Então, agora, para as telas do Bem Mais, o Henry vai fazer um show especial pra gente, especial o Dia das Crianças. O palco é todo seu! Desse jeito eu acho que você vai mal. Quem se entrega começa a amar a parte pra outro e sai achando tudo natural, sem entender que quem se envolve com você pode ser o grande amor da sua vida. A sua louca obsessão de viver só na curtição transforma tudo em despedida. Tá rodada, ainda paga de gatinha. Você já perdeu a linha, não existe solução. Tá rodada, tá pisada, ainda vem se oferecer. Outra vez tem que nascer pra conquistar meu coração. Desse jeito eu acho que você vai mal. Quem se entrega começa a amar a parte pra outro e sai achando tudo natural, sem entender que quem se envolve com você pode ser o grande amor da
sua vida, a sua louca obsessão de viver só na curtição transforma tudo em despedida. Tá rodada, ainda paga de gatinha. Você já perdeu a linha, não existe solução. Tá rodada, tá pisada e não ia se oferecer. Outra vez tem que nascer pra conquistar meu coração. Tá pisada e não ia se oferecer. Outra vez tem que nascer pra conquistar meu coração. Tá rodada, tá pisada e não ia se oferecer. Outra vez tem que nascer pra conquistar meu coração. Sucesso! Henri, me conta uma coisa, você tem namorada? Não. Não? Então no próximo bloco eu vou trazer pra você, só pra você olhar, hein? Que o pai dela falou que ela não pode namorar. É a Mini Miss Emily Martins, eu vou estar entrevistando ela e você só fique de olho, tá bom? Que o pai dela é bem bravo, tá bom? Programa Bem Mais já trouxe até o nosso estúdio o Henry, que é o mini cantor sertanejo, e agora eu vou chamar uma princesa linda, que é a Emily Martins. Ela tem 10 anos de idade, possui 2 títulos de beleza, já fez algumas campanhas publicitárias e participa de The Kids. Bom dia, Emily. Bom dia. Fala pra gente como que é ser uma princesa, porque toda menina sonha em ser uma princesa e você é uma princesa, você já é uma Miss. Como que começou a sua carreira até você chegar e se tornar uma Miss? Começou quando meus pais me colocaram na Paro Modas. Daí eu fiz alguns trabalhos e depois eu pedi para minha mãe colocar na Mini Miss Revistinha Camboriú. Eu pedi e eles não me colocaram. Não? Depois eu pedi de novo e eles colocaram e daí tudo foi acontecendo naturalmente. Mas por que assim? A sua mãe tinha medo que você fosse virar uma Miss e não fosse mais estudar? Porque eu fiquei sabendo que você é bem exigente com seus estudos e quando você tira a nota abaixo de 8,5 você chora. É verdade isso? É. E aí você insistiu, mãe, eu quero ser modelo, eu quero ser uma Miss. Aí ela te colocou no concurso da revista. Sim, por causa que ela não queria me colocar porque ela achou que ia influenciar meus estudos. Aí você foi pro concurso, até você é a capa da revista esse mês, né? Tá linda na capa, parabéns. Obrigada. Você aí acabou se tornando Mini Miss Camboriú, é isso? E agora você tá em preparação pro concurso, que é o Mini Miss Santa Catarina. Quando que vai acontecer? Vai acontecer dia 29 de novembro, no Hotel Mercury. E você tá se preparando, já fez ensaios fotográficos. Como é que é essa preparação pra ser Miss? Ai, é muito boa. Tô muito ansiosa para que o concurso chegue logo e tô fazendo muitas fotos. Você fez uma campanha publicitária quando você era bem novinha pro Parque Beto Carreiro, não é verdade? Foi ali que começou a tua carreira, né? Sim, foi ali que eu gostei de tirar fotos e ser modelo, então eu pedi pra minha mãe. E me conta uma coisa, como é que é a tua relação com as amiguinhas do colégio? Porque você é uma menina linda, você tem títulos 2 vezes Miss e tá indo pra um outro concurso. As meninas não falam assim, ai, aquela menina é muito nojentinha, não gosto dela, ou é normal assim? Ah, eu acho que é normal, mas as amigas de verdade, elas me apoiam. Apoiam? Sim. Então eu quero te convidar pra desfilar aqui no nosso estúdio do Bem Mais, daquele tchauzinho de Miss, bem linda, bem diva. Pode ser? Pode olhar, tchau. Uma boneca, né, gente? Daqui a pouquinho ela vai voltar aqui no estúdio, o Henry também vai voltar, mas eu vou chamar o Anthony Gervasi, que ele é piloto de velocross. Imagina você andando de moto. Como é que tu acha que ia ser? Não, acho que eu vou cair, eu morro de medo. Você sabe andar de bicicleta? Sim, bicicleta sim. Ah, tá. Não, já é um começo, né? Pelo menos tem equilíbrio. Ué, me passa pra gente teus contatos, pra quem quer seguir, ver suas fotos, seus trabalhos, como é que faz pra te achar? No Facebook, a minha página é Mini Miss Camboriú. E o meu Face é Emily Martins. Tem Instagram? Tenho, é Mini Miss Emily Martins. Ah, então ó, sigam a Emily e acompanhem, né, essa princesa linda. Próximo bloco, então, eu vou falar com ele, que é o Anthony Gervasi, o mini piloto de velocross. Meu próximo convidado, ele é bem radical, é o Anthony José Gervasi. Ele tem 12 anos de idade e começou a correr com seus 9 anos.
Ele participava da categoria 50 cilindradas. No ano passado, ele mudou para a categoria 65 cilindradas e ele vem liderando o campeonato de velocross. Ele que corre na categoria 65 cilindradas, no velocross, na Copa Contestado e alguns outros campeonatos aqui da nossa região. E vem representando muito bem o estado de Santa Catarina. Bom dia, Anthony. Anthony, como é que é isso? Você tem 12 anos, a tua mãe falou que tem mais de 100 troféus, já ganhou campeonato, está liderando o campeonato catarinense. Como é isso, menino? Não tem medo de cair de moto, se machucar? Eu tinha medo de andar de bicicleta nessa idade. Não, eu não tenho medo, né? Com 9 anos eu já comecei, daí fui pegando a prática e não tenho medo mais. Não tem mais? E qual que é o teu maior desafio, assim, quando você sobe na moto? O que você pensa? Eu tenho que liderar a corrida, eu tenho que chegar em primeiro? Como é que é? Ah, eu penso, tem que ganhar, nunca desistir, e é isso. E o teu maior sonho? É andar lá nos Estados Unidos com maiores pilotos de velocross. Então, assim, pra tua vida você quer ser um piloto? Sim. Você não quer ser outra coisa, não quer ser advogado, médico, nada. Quer ser um piloto? Se não der, eu quero ser personal trainer. Ah, e como que é a preparação? Porque você pratica um esporte, então todo esporte tem uma preparação, tem treino, tem que cuidar da alimentação, como é que é? Isso, tem que cuidar na alimentação, daí eu faço academia com meu personal lá em Camboriú. Daí ele sempre vai cuidando, toda terça e quinta eu vou treinando pra ir na corrida não se cansar. E os treinos de moto, como que você faz? Eu treino uma vez por semana, na pista noturna, às vezes. E você já acabou assim caindo, se machucando, já pensou em desistir ou não? Acabei já caindo alguns tombos, mas não desisti, continuei indo. E a sua maior, assim, seu maior fã? Quem assim que tá sempre torcendo, que tu fala quando, ah, hoje eu não queria treinar, mas tu lembra assim, não, essa pessoa torce muito por mim, assim, aí tu continua. Meu pai e minha mãe sempre estão me incentivando. E o teu ídolo, quem que você assiste as corridas e tem vontade de ser igual? Ele é lá dos Estados Unidos, James Stewart. Vai passar ali na tela alguns vídeos seus, né, da Sim. corrida. Meu Deus, eu tô impressionada, eu não sei, porque eu sempre fui muito, assim, medrosa, né? Uma vez eu tentei empinar uma bicicleta, porque meus amigos falaram que se eu não empinasse a bicicleta eu não tava na roda. Eu caí, eu me ralei, aí eu já desisti. O meu irmão também já era meio bundão, não gostava dessas coisas, mal é mal o futebol. Então você é um exemplo, né? Porque super radical você é. Sim. E na escola, como é que é essa vida de treino e ir pra escola? Ah, eu vou bem, me dedico bastante. Primeiro é a escola, depois é a moto. Aí tem aquele castigo, se não for bem na escola, a mãe tira a moto. É. Tu trouxe seu capacete, né? Mostra pra gente seu capacete. Esse é o que você usa nas corridas? Ah, então tá bom. Anthony, para as pessoas acompanhar teu trabalho, tem algum Facebook, Instagram, telefone? Tem. Como é que faz? Facebook é Anthony Gervásio e o Instagram é Anthony Gervásio também. Então, tá bom. Obrigada por participar do nosso programa. A gente fica muito feliz de ter você aqui com a gente, tá? Obrigada. E a gente vai seguindo no próximo bloco. Eu vou entrevistar ele, que é o Juarez, da Zamp Cosméticos, e ele vai dar algumas dicas de beleza e esses produtos incríveis e sensacionais. Já voltamos. O programa Bem Mais quer deixar você aí de casa ainda mais linda. Semana passada eu apresentei para vocês os produtos Zamp Cosméticos. E a gente também fez aquela promoção do sorteio, que hoje a gente vai estar sorteando, mas eu trouxe um convidado muito especial. Ele que entende tudo da marca e vai estar falando sobre essa marca inovadora que está no mercado, que é o Juarez, que ele é da Delas Cosméticos, representante Zamp para todo o estado de Santa Catarina. Bom dia, Juarez. Bom dia, é um prazer estar aqui. Prazer é nosso, que vem trazer essas novidades que deixam a gente mais linda. Eu adorei o presente que você me mandou semana passada. Amei mesmo, a cor maravilhosa, a textura do batom incrível. Pode mandar mais, Juarez. Pode deixar de mandar. Juarez, fala um pouquinho da Zamp pra gente, que não conhece, que é uma marca que está chegando agora no nosso estado. Apresenta a marca, a gente vai falar também desses esmaltes lindos, I Love Paraisópolis. A gente vai mostrar tudo pro pessoal de casa, né? A Zamp é uma marca brasileira, a fábrica é em São José dos Campos, São Paulo, já foi estabelecida lá, porque ela está no meio de todo o Brasil, para isso ter uma unidade melhor.
e nós somos os distribuidores do estado de Santa Catarina, junto a Delas Cosméticos. Então hoje a gente distribui para todo o estado, e aonde está com os nossos representantes desde o oeste, sul e norte do estado, e também na Grande Florianópolis, incluindo a capital. Então hoje a Zanf, ela vem com um leque grande de produtos, um batom, batom HD, batom líquido, que hoje é a moda do momento, do sensação. Momento, né? Nós estamos hoje com 18 cores de batom líquido. Vamos chegar aí agora na próxima semana a 20 cores de batom líquido, onde está chegando uma novidade. E é uma cor, que me contaram, que é para gostos assim bem extravagantes, né? Hoje nos Estados Unidos a cor azul prevalece, então nós, a Zanf, não poderia ficar para trás. E incluímos o azul também no nosso catálogo de produtos. Porque, na verdade, os cosméticos, eles inovaram. E até nos esmaltes, nos batons, era uma coisa muito padrão. Era um rosinha, um vermelho. E hoje não, a gente vê aquele batom roxo, um batom com vermelho bem vivo, um laranja. Os esmaltes têm a cor infinitas de cores, né? Você estava me falando que a Zanf tem quantas cores hoje mesmo na paleta? Hoje nós temos com 80 cores de esmalte. Imagina, tá? A diversidade tá, enorme. Cada dia mais, assim, o cliente tem gostado da marca. Por quê? Porque a marca, ela vem a cada 30 dias lançando produtos. No máximo 60 dias nós já estamos com o produto em mãos do cliente. Os representantes me perguntam: poxa, pai, toda semana que diz que vai ter um lançamento, e você, quando fala, a gente tem. Então esses lançamentos estão chegando. E isso é muito bom, porque o mercado hoje, a pessoa, ela quer novidade, ela quer uma cor de batom, ela quer um esmalte diferente. A mulher quer estar bonita, o homem tem se cuidado muito também, né? E a mulher, ela quer o quê? Além de ser ágil, ser rápido, tudo que ela quer. Então por isso que o batom líquido é chamativo, tá? Tu passa de manhã, ele tem a durabilidade, não borra, tu pode comer, conversar. Ele fica intacto, é maravilhoso. Então a Zanf, ela está aumentando o seu leque de produto. Nós estamos aí, como eu te falei, 80 cores de esmalte e vários outros produtos chegando. Chegando no sentido que? Que são produtos que vai se adequar à mulher brasileira. Não digo só para a mulher catarinense, mas sim para a mulher brasileira. E são produtos acessíveis também para qualquer tipo de bolso, né, Jarez? Que é muito importante. Isso que é importante. Então, nisso que a Zanf pensa. O quê? Qualidade e preço. Isso é ótimo. A qualidade hoje dentro da fábrica da Zanf em São Paulo prevalece muito. Os próprios donos da fábrica, eles cuidam muito dessa questão de qualidade. Então, principalmente, a Zanf hoje está num crescimento muito grande, nível Brasil e também nível estado de Santa Catarina. Nós estamos hoje completando 9 meses de distribuição aqui no estado. E tivemos, assim, um aumento muito grande na questão cliente dentro do estado de Santa Catarina. Deixa eu aproveitar aqui e agradecer os meus colaboradores que estão aí na estrada, nos apoiando, nos ajudando a transformar a Zanf numa marca conhecida dentro do estado de Santa Catarina. E pela qualidade, até eu estava comentando aqui nos bastidores que o Juarez me mandou um batom semana passada e eu tinha comprado um de uma marca que é só concorrente. E o batom da marca concorrente, eu passei, ele craquelou na boca. E o da Zanf, não, ele ficou perfeito. Eu passei de manhã, eu fui trabalhar, fiz minhas coisas, ele não craquelou. Ficou maravilhoso, eu comentei. Não é propaganda, gente. É verdade, porque eu provei o produto e eu tô falando que é bom. Isso que eu me refiro na questão qualidade. Isso aí é o quê? É uma fábrica comprometida com o cliente. Muito bom. E outra novidade são esses esmaltes, que vocês têm o licenciamento da Rede Globo. E é da novela I Love Paraisópolis. Você comentou comigo que vocês já fizeram parceria numa novela anterior e já tá saindo da próxima novela. E o bacana, gente, que cada esmalte leva a cor de um personagem da novela. Esse aqui, que é o da Mari, esse roxo tá lindo. Que é a protagonista, que é a Bruna Marquezine, né? Tem a Danda, lindo esse rosa. Uma cor mais linda que a outra. Tem pros extravagantes e tem também pra quem é mais básico, né? Mais tradicional, tem esse vermelho, tem esse outro tom. Olha que lindo. Eu tô encantada, eu adoro esmalte vermelho. Esses fechados, né, são lindos. E pra quem gosta dos coloridos, olha esse rosa choque. Poder puro, né? Adoro também. No verão chegando, os esmaltes extravagantes, maravilhosos. O I Love Paraisópolis, ele vem com 12 cores. Ele vem nesse kit, que são 72 unidades. Como você comentou, a gente já fez parte de outra novela,
estamos com a Paraisópolis, que está um sucesso de venda dentro do estado. A gente tem vendido vários kits e o pessoal tem amado esse produto. Porque o esmalte que a gente falou, a mulher não deixa de passar um esmalte. Não, a gente não faz a unha, mas a gente passa um esmalte. Por ser rápido, ser rápido. Tem em casa. Então, isso aqui veio útil, agradável. E o Paraisópolis está um sucesso dentro do estado de Santa Catarina. Sucesso, né? Aproveitando o sucesso da novela, o sucesso nos esmaltes. Juarez, a gente vai fazer o sorteio da cesta para quem se cadastrou no site. Teve mais de 600 cadastramentos. Foi sucesso. Até gente fora do estado. A gente falou que a promoção era para o estado de Santa Catarina, mas a gente teve cadastro do pessoal do Paraná também se cadastrando, né? Então é sucesso absoluto. Você veja o sucesso que faz toda a linha de cosméticos dentro do Brasil. Para nós é muito bom isso, porque a gente vai estar com a cesta, como foi falado no comercial, para todo o estado de Santa Catarina. Mas nada impede que a gente mandar para outro estado, e a gente vai estar cada vez crescendo mais com isso e mostrando para o cliente que o correio vai bater na porta dela dando um kit das Anto Cosméticos. Imagina que maravilha, chego e vê se é cobrança, né, que o carteiro geralmente chega para pegar cobrança. Chega um kit para te deixar mais maravilhosa. Eu falei semana passada que eu ia fazer uma maracutaia no sorteio e eu ia ganhar. Mas não precisou, porque o Juarez e a sua esposa vão mandar uma cesta de produtos. Então, ó, não vai ter maracutaia no sorteio. Fique tranquilo, quem se cadastrou vai receber o seu kit na sua casa. Então vamos fazer o sorteio? Vamos lá. Eu já tô com o iPad aqui, gente, ó. E quem ganhou foi a Jéssica Oliveira, Portugal, da cidade de Porto Belo. Jéssica, essa semana tá chegando aí nessa casa, essa cesta maravilhosa. E o Juarez preparou com muito carinho, né, Juarez? Iremos entregar na residência dela. Então, ó, Jéssica Oliveira, Portugal, da cidade de Porto Belo, parabéns! E agora vamos chamar toda essa criançada de volta pro estúdio. O Juarez também fica com a gente e a gente vai fazer um encerramento do programa Bem Mais, que hoje foi muito divertido. A gente mostrou os mini talentos, crianças que se destacam por ser talentosas no esporte, na música e nas passarelas. Gente, é com uma grande satisfação que o programa Bem Mais vai chegando ao final. E o programa de hoje foi muito divertido, um programa gostoso. A gente estava com essa criançada, a gente também fez o nosso sorteio junto com o nosso parceiro Juarez. E para encerrar, essa criançada vai mandar um beijo, né? Hoje, tipo, a Fabi tá a Eliana meio Xuxa, assim. Você quer mandar um beijo especial para quem? Eu sempre quis perguntar isso, gente. Quero mandar um beijo para minha mãe, pro meu pai e pra toda a minha família. Quero agradecer a Deus e todos que torcem por mim. Ai, obrigada por ter vindo no programa. E o Anthony, tem dois Anthony's no estúdio hoje, porque o filhinho do Juarez também é Anthony. Ele é modelo fotográfico, ele não fala, ele só imagens. Amy, você quer mandar um beijinho especial para quem? Queria mandar um beijo para toda a minha família, pro meu pai, pra minha mãe, pros meus irmãos. E queria agradecer a oportunidade. Obrigada, de estar no programa. E o nosso cantor sertanejo, gente, eu falei pra ele que era só pra ele olhar pra Emily. Mas o safadinho tentou abraçar na hora da foto, ficou mandando beleza pro sogro, né, seu Henry? Como é que é isso? Legal. Ah, é legal, né? Passa seu Instagram e seu Facebook pro pessoal aí de casa te acompanhar. Minha página no Facebook é Henriames e Instagram @Henriames. Tá, e você vai cantar pra gente pra encerrar o programa? Sim. Então, vamos lá. Som na caixa, DJ e Henriames, o safadinho do Bem Mais, vai cantar pra vocês. Eu sou seu bom, seu bom, seu bom. Seu bom bombeiro, vou apagar esse seu fogo embaixo do chuveiro. Eu sou seu bom, seu bom, seu bom, seu bom bombeiro. Vou apagar esse seu fogo embaixo do chuveiro. Você ligou 93, chamou mais uma vez e disse: é um erro. Que o beijo que eu te dei, o amor que a gente fez, marcou, marcou. E trabalhar no seu calor, debaixo do cobertor. Só eu, meu amor. E seja onde for, Campo Grande ou Salvador. E é só chamar.
porque eu sou seu bom.